Então, meu nome é Cristiano, eu sou médico intensivista, sou infectologista também. Na verdade, trabalho com treinamento, né, de parada cardiorrespiratória, né, desde 2004, na verdade. Participei de um projeto agora recente, né, projeto humanitário, chama Novo Sorriso, na Amazônia. E aí, como eu gosto muito dessa parte de treinamento de parada, né, eu me comprometi a voltar esse ano e levar um desfibrilador externo automático para eles, para deixar, né, como doação mesmo lá para o bairro. A gente estava numa comunidade, numa região que chama Membeca, lá. E por volta de 11 da manhã, veio uma ficha para mim, um paciente de 52 anos, uma dor torácica, né, com um quadro bem sugestivo, realmente, de uma síndrome coronária aguda, um possível infarto. O único recurso que a gente tinha inicialmente era o AS, não tinha mais nenhum outro recurso. E aí, enquanto eu estava preenchendo o encaminhamento, ele teve uma perda de consciência, do lado da ambulância, literalmente do lado da ambulância. E a gente pegou o desfibrilador externo automático, né, no bar, a equipe correu, pegou e tal. Perdeu a consciência, estava ainda mantendo uma respiração, a gente não tinha suporte de oxigênio, né? Imediatamente eu coloquei ele na ambulância e a gente saiu rapidamente para levá-lo ao hospital. E aí ele teve três paradas cardiorrespiratórias em ritmo chocado. Teve a parada, foi chocado, iniciei a compressão, mas ele já voltou. O paciente estava sentindo muita dor, né? Chegando no hospital, a gente não tinha também o desfibrilador, nem o avançado e nem o automático, né? Então, junto com a equipe, né, médico de enfermagem desse hospital, foi decidido, né, que ele seria deslocado para uma outra cidade. Isso aconteceria via barco, né? Estimado em mais ou menos 1h20, 1h30 de barco. Todo mundo muito empenhado em salvar a vida desse paciente, né? Então, aí já, até nesse momento aí, né, dentro desse hospital, ele já tinha seis episódios, né, de parada cardiorrespiratória, mas que reverteu realmente imediatamente com o DEA. Nesse trajeto, o paciente teve mais sete paradas cardiorrespiratórias, né? Então, manteve esse mesmo padrão. Chocava e retornava. Então, foi uma experiência bem interessante aí, né? Para mim, que trabalha com ressuscitação cardiopulmonar, né, há 13 anos, é até emocionante falar disso, né? Porque é uma bandeira, né, que a gente tem dentro da medicina, né, de brigar por condições ideais de ressuscitação, especialmente nesse ambiente pré-hospitalar. E foi uma experiência assim, bem incrível mesmo. É difícil até de segurar a emoção. Então foi basicamente um caso assim, né, que vem reforçar muito essa necessidade de disponibilização realmente do desfibrilador externo automático. O desfibrilador, ele foi protagonista aí nessa história aí. E ter conseguido entregar esse paciente, né, dentro de um centro que oferecesse condições adequadas de atendimento e principalmente, né, de o paciente sair sem sequela, né, porque a gente estava revertendo, né, imediatamente, né. E é algo que você não conseguiria se não tivesse Sem o o desfibrilador. desfibrilador externo automático, impossível, né, fazer esse atendimento. Fica o registro, né, dessa atividade, né, que foi bem interessante assim e fortalece um pouco mais essa necessidade de a gente discutir, pelo menos iniciar uma discussão mais ampla, né, da disponibilidade, programa de acesso público, né, à desfibrilação, de treinamento também, né, do leigo, né, uma compressão, né, torácica de Torácica. qualidade, aliada à possibilidade de choque precoce, né? Quanto mais precoce, né, maior a chance, né, no caso de parada em ritmo chocado, né. E hoje, se a gente pensar do ponto de vista de custo, né, de saúde, né, é um custo bem viável, né, ter o desfibrilador externo automático, né, dentro de determinados ambientes, né. É uma coisa a se pensar, a se refletir, né, a levar uma discussão para um âmbito maior, né, para a sociedade também entender, né, para as agências, né, reguladoras também, né, colocarem esse pauta, né, para ser discutido, né, tanto o treinamento quanto a disponibilização do equipamento. E o paciente, você falou que teve notícias, Eu né? tive notícia dele 10 dias após, né, o ocorrido. E recebi uma foto dele, ele estava recebendo alta da UTI. A real necessidade disso, né, onde que a gente vai colocar isso, né, as pessoas precisam ser treinadas em relação a isso, né, é uma mobilização mesmo da opinião pública em relação ao assunto. Eu Sim. acho que é isso que a gente tem que começar a entender, assim, para ser bem sincero, assim, em relação à ressuscitação cardiopulmonar, uso do Com sistema externo certeza. automático.